coisa que nossa, não tem nada a ver. Isso que é eliminatório. A Cláudia não tinha que a Cláudia fez de carro também. O editor falou pra ela, falou que tem que esperar. Então, Nós ficou um pouquinho longe do que vai a coisa ser. e no final ficou muito perto. Na próxima vez eu quero ser a primeira. Aí Mas eu fui no e-mail, quase no final já. a moça lá da escola falou pra mim hoje assim, eu acho que vai ter mais 2 anos, próximo. Eu fiquei Vai sabendo. automático, já vai entrar. Acho que ela podia moto. Essa data eu vou fazer de novo. É, né? Mas eu não sei se eu pago na rede, né? Se eu pago por fora do texto pra ele treinar eu rapidinho. Ah, mas na Acho boca melhor será ir que na precisa? rede. Ah, Será que precisa treinar ainda? aí vamos dar uma voltinha no texto pra dar uma Ah, mas olhada. é uma aula só que você paga. Não, são umas duas, eu acho que tá bom. Duas não, isso já tá andando. Eu também. A gente foi falar pra ela, é uma aula. Às vezes eu tenho que estar andando bem, tem que estar... Pô, melhor que todo dia da amizade, dia. Ah, segundo dia, no primeiro dia que a gente acabou de chegar, chegou lá em casa, já tava... Ai, que gracinha, porque então tem novo de ver. Pois é, novo tem coragem. É. E ela tá direitinho, né? Ela vai dar sorte, ela vai fazer na tela. Tem dia que eu fico preocupado em casa, fico preocupado em casa. É. Mas aquele caminho lá, não Mais tem tranquilo, perigo. né? Não faz direito, ali nunca vi. Agora eu só falei pra ela não passar mais ali na onde faz perto de mim, aquela você. Ah, lá na estrada de terra, lá, né? 5 cachorros. Eu falei pra Cláudia, a Cláudia ficou Eu morrendo. ganhei um livramento. Nossa, Deus que ali. E tinha, eu acho, uns 3 pitbulls. Uma vez estava eu e a Jéssica. Ah, Aí o pitbull veio pra cima de nós duas. Era quase 8 horas. Só que tinha só 2. O Jéssica ficou morrendo de medo. Aí eu acelerei, passei. Aí ela já falou, não passa mais lá. E eu passei daí de novo, tinha 5. já tava de carro e lá. Ainda era de dia, às 6h40. Aí já tinha soltado eles. Mas não gostou mais de cachorro assim, não, né? 5. Antes era 2, agora tem 5. Parece que deu uma bandeira assim, ó. O carro apareceu na hora. Aí eles foram atrás do carro. Nem viu eu passar. Agora eu não passo mais, não. Aí vem embora. Agora a gente me levou na rua de cima. É, Aí eu fui na de cima, deu certinho. mas você vê, Aí eu saí lá na rua na Júlia, lá já, da né? Jônia. Aí eu já sei passar lá por cima. Aí eu até às vezes com as braças. Ah, você lá por cima é mais fácil. É mais fácil. Não tem Mais fácil, não. Ah, então tem hora que eu penso. Mas vai dar certo. Vai, Pra nós duas, né? E a Cláudia então vai ter que fazer de novo. Oi? A Cláudia vai ter que fazer de novo. Vai. Ai, que sacanagem, né? Eles vão fazer de mesmo. Ela ia fazer também no passado, mas aí depois você volta a foto ali, uma coisa. Mês que vem, mês que vem. Vai dar Mês que vem, certo. ela vai fazer. Ela tá andando bem. Ela falou mesmo, que gracinha, né, velho? E ela já foi no Martinino sozinha, lá na Dona Cida. Ai, Deus. Foi comigo, retrasada, ela foi levar a mãe da igreja, depois foi pra casa da mãe dela, sai pro mercado. A Cláudia é corajosa, e a Jéssica puxou para Show. ela, né? Tá vendo? A Jéssica puxou para mim, não, graças a Deus. Menos de um mês ela já estava indo trabalhar. Você foi com ela um dia, Eu né? fui. Você já... Eu fui 3 dias, Olha eu falei, só. 3 dias só. Pensa. Aí no outro ela deu um dia que ia ir sozinha. Nossa, eu Aí ela demorei foi mais de comigo. 3 meses para tirar a Aí ela nota, chegou lá e falou assim, ah, eu quase fui pra aqui, você não foi, a cara tem que ir. Falei, não, eu vou amanhã mais. Mais 18. Quando eu fui, já fez 18. Eu não passo de 20. Uma semana.
aí que você vê a diferença muito grande. Depende da quantidade que eu andar, mas mais de 10 dá. Aí você vê. Então, vou trabalhar, a vida leva a Jéssica todo dia. Olha aí. Tá bom, né, Não, Jéssica? isso aí não é luxo, não. É Não, é necessidade. necessidade e vai bem pra gente. Faz bem pra gente. Você fica aqui a correria, as coisas saem correndo. Verdade, é. A gente não almoçava lá em casa, já foi almoçar. Vai ver. Levava um pouquinho de comida. Pra poder serve na faculdade. Agora eu não posso, já sou muito comida de noite na faculdade. Vai direto, né? Não precisa de vocês irem. Parece que deu doce delas, crianças. Nossa, Todo mundo agrada ela. nossa, Deus do céu. Pior que na saudação, Ah, os madouros também. desde o ano passado. Tem gente que esparrama simpatia. Nossa, ela é o. E ela tá conseguindo lá. Graças a Deus, né? Então, nossa. Nossa, a criança não tava até com medo dela ano passado. Ah, Quietinha assim. E apertava novo. E logo ali passou o tempo. Sabe que fez amizade, começou a conversar, comer a merenda da escola. tem que ter com ela. Ela tem o coração forte. Agora ela tá bem ensinada. Tá. Até gorda. Ontem na casa tava falando. Ela não fala mais de ninguém. Aí Mas ela tava sempre a falar pra mim. Ah, meu papai. ele tá pensando não, né? Tá o quê? Aí no final de semana, Não. em 15 dias pelo menos, Não. Ó, sumiu. faz uma casa. Sábado eu vi ele. Eu podia fazer. Eu falei na noite, nem viu não. Não falei nada pra gente não, mas agora eu vou falar dela. Teve um dia, ela foi, ele falou que eu ia levar ela lá na Nazaré. A gente foi vendo o menino de 10 horas da noite, foi levar lá na rodoviária. Não era obrigação dele de Ele buscar tem ela. que buscar, ué. Aí eu falei assim, aí de sacanagem, eu não tô. Ainda uma que eu tava lá embaixo pegando a prova, tava tomando remédio pra mãe dela. Sim. E as duas chegando lá, ela chegou lá, ela não foi. Ela viu a buscar. E a minha cartão até quebrou. Parece que até Deus mesmo. E, graças a Deus, depois disso, não ligou mais. Você pode passar com a produção. Não faça isso não, né, André? Pois é. Mas é o capacete. E eu tô desconfiado que nem tanto dinheiro pra ela, ele fala. Olha, você. Tô bem desconfiado. É ruim de ficar procurando, porque não tem coisa que fica com impressão, né? Sai querendo lá na. Mas quando eu separei também era desse jeito. Eu pegava de boca, atenção. Dói mesmo. E as crianças cegas, né? E ela era capaz. Ela é verdade. Ontem, ela chegou lá em casa, certo? Não, foi antes de ontem. Aí ela tava falando assim, o anelzinho de Tite, não sei o que, né, gente? E eu, foi minha avó. Eu falei assim, a avó promete, ela falou, não, a minha outra avó. Ela falou assim, como é que ela chama? Ah, esqueci, mas nem ligou. Ó, Nem ela tá pegando. não, ela foi embora lá pra... É. Acho que só mostra lá, mostra não. Oi? Bateria bota aqui ou bota aí? Não, é aí mesmo. Pode encostar aí. Vai pra baixo. Tá. Aí, pode passar agora. Esse ônibus vai parar na rodoviária, né? Vai. Aí eu preciso mais. O tamanho da minha casa. A mãe tá bem. Tá lá.
só de brigou que o cara foi lá, e já tava com a corrida. Nossa, cada dia uma coisa. Eu, né, foi lá em São João del Rei. Ah, você contou que Preocupado que eu não teria. ela foi passear, né? Porque ela foi numa consulta de Foto é da foto, tá? Ela foi e ela decidiu desenvolvendo de labirintite, aí se pagou casa, E não a deu doutora nada. falou assim, a senhora não tem nada, não foi na cabeça, a senhora está doente, aí andar a cabeça lá, então vou lhe marcar o dia é, né? Falei pra você levar pro eu vi lá embaixo, lá, beirando o mato,